Estamos exatamente aqui nos bastidores com o Adelino Nascimento e também o Lindomar Castilho. Adelino, sabe que é bonitinho aqui a gente na filmagem aqui da Vídeo Produções, tá certo? Estamos aqui juntos e pela primeira vez o Adelino no Ipiranga, é isso, já veio em Toritama já, o Real Independente, é verdade, faz um bom tempo. Como é que tá o coração nesse momento, na hora de voltar aqui em Toritama? Pois o coração sempre tá normal e aquela ansiedade de ver o... Depois de 4 anos que eu não vim em Toritama, já dá de ver o povo, se realmente vão cantar junto com a gente, né, Lindomar? Exatamente. Se vamos fazer uma festa bonita, acredito que do nosso lado é perfeito. Vamos ver, hein, o comportamento da galera. Tá certo, voltar por voltar, está aqui de volta nosso querido Lindomar Castilho. É. E sem dúvida, é assim como o Adelino, está aqui no fundo do nosso peito. E tivemos uma vez, demos uma canja, estamos de volta. Como é que está o coração mais uma vez na hora de voltar à terrinha de Toritama, a qual você foi aplaudido e está voltando aí pro braço do povo novamente? Para ser aplaudido de novo, se Deus quiser, não é? E tem um negócio, Deus quer. É muito bom que está novamente aqui no Ipiranga, aqui em Toritama, cantando para esse público maravilhoso, estar com vocês, pessoal. Da Líder FM e da Naldinho. Alô, Naldinho, um abraço, hein? A toda a família. É muito bom estar aqui novamente, preparando já para entrar no palco, mais uma vez em Toritama. Queria agradecer ao nosso público, dizer que hoje é dose dupla em termos de músicas de dor de cotovelo, porque... Estou aqui e juntamente com Adelino Nascimento, nosso irmão. Além de outras atrações maravilhosas que já estão sendo devidamente anunciadas. Eu não sei bem como que é a programação, o fato é que nós estamos muito felizes de estarmos aqui de novo. É um prazer imenso e eu queria que vocês, é claro, deixassem nas gravações uma mensagem à Líder FM, uma rádio comunitária, que tem o maior prazer em divulgar as músicas e os trabalhos de vocês, tá certo? Sem ter como recompensa dinheiro, e sim recompensa o trabalho de vocês e a mensagem de vocês. Você diria à Líder FM, a todos que escutam aqui em Toritama, que continuem ouvindo a Líder FM? A todos da Líder FM, recebo com carinho o abraço do cantor Adelino Nascimento e desejo a todos felicidade, que sejam felizes. E continue ligado na Líder FM, porque eu também estou ligado na Líder FM. Valeu, Adelino, obrigado. A você, Lindomar, mais uma vez. Lindomar é filho da casa, tá voltando aí mais uma vez? Isso, mais uma vez, de outras tantas que eu estarei aqui. Vocês ouvem a Líder FM, que como já disse seu nome, lidera em audiência. O nosso abraço a todos vocês, continuem aqui conosco. E quem está lhes falando é o seu amigo e cantor, Lindomar Castilho. Um abraço e até a próxima.